pessoal, eu sou o Leonardo Silva. Todo mineiro tem como tradição apresentar a sua casa para quem a visita. Eu, que me tornei um cidadão mineiro por tanto tempo que estou por aqui, terei um grande prazer em apresentar a vocês que vieram nos visitar cada canto da nossa casa. Sejam bem-vindos à Cidade do Galo, o melhor CT do Brasil. Venham comigo. Bom, pessoal, aqui nós estamos na recepção do departamento de base. Nós aqui temos a Mariana. À minha esquerda, nós temos o administrativo do departamento de base, onde fica a nossa diretoria e também a sala dos treinadores. Aqui, à minha direita, nós temos o SIGA, que é onde fica o departamento de análise de toda a categoria de base. E mais à frente, nós iremos conhecer a nossa sala de jogos e, acima, o alojamento dos atletas. Vem comigo. E aí, beleza? Como é que tá, tranquilo? Cara? Treinei hoje, não? Não, vai ser só o exame. Só exame? Beleza. Aqui está a sala de jogos, né, que atende a todo o departamento de base, a todos os atletas, né? Você pode ver que a parte social é bem importante para os atletas da base, né? E acima, à esquerda, na escada, nós subiremos para os alojamentos, que é onde todos os atletas ficam hospedados que fazem parte da categoria sub-17 e as inferiores. Aqui nós estamos tendo acesso aos alojamentos da base. Aqui nós temos uma sala de repouso, onde alguns atletas descansam, né, no período, no intervalo de um treinamento ao outro. Né, e as categorias também, como a TV, para que eles possam interagir entre si. Né. E ao meu lado esquerdo nós temos acomodações do departamento de base, onde também nós temos o departamento de engenharia, também o departamento psicossocial, de educação, psicologia. E à minha direita também, mais quartos. Né. Aqui nós atendemos com 30 quartos com capacidade para 128 atletas. Né. A distribuição dos quartos variam de acordo com a necessidade para cada categoria. Bom, agora nós iremos conhecer nosso restaurante. Né, e todos os outros departamentos, assim como fisioterapia, departamento médico, e é onde todos os atletas, quando chegam, trocam de roupa, que são os vestiários. E aí, tudo bem? Já treinou ou não? Sim. Já? Isso aí. Tá fazendo avaliação, né? Isso aí. É o começo. Aqui à minha esquerda nós temos o restaurante, que atende a todas as categorias. Né? Esse é o restaurante, agora nesse momento tem alguns atletas que terminaram de treinar se alimentando. E aí, tudo bem? Capricha aí, tá? Aqui à minha direita nós temos a fisioterapia, né? Nesse momento nós estamos tendo a avaliação de alguns atletas da categoria de iniciação. Aqui nós temos a farmácia do nosso departamento de base, aqui, né? Com a Jaqueline, que é responsável pelo setor. À minha esquerda nós temos a lavanderia, né? Essa lavanderia atende não somente a categoria de base, mas também atende ao profissional, né? E aqui é o setor principal desse departamento. Aqui
à minha direita nós temos o departamento médico, onde ficam todos os médicos, as primeiras avaliações. E aqui nós temos o corredor com os vestiários, né? Com vestiário para cada categoria. Aqui é o pré-infantil, aqui é o vestiário do mirim. Mais à frente nós temos o vestiário da categoria sub-17 e também da categoria sub-20. E atendendo próximo aos vestiários, nós temos a nossa academia, que atende também a toda a categoria de base. Bom, nós conhecemos o departamento de base, né? A Cidade do Galo é um CT compartilhado, né? Que atende tanto o departamento de base quanto o profissional. E agora nós seguiremos para o nosso departamento profissional, e que eu irei apresentar logo em seguida. Você tem que deixar tudo muito próximo, né? O contato da categoria de base com o profissional é constante, né? Tanto no período de treinamento quanto em outros aspectos, né? Então, a pé você consegue ter acesso aos dois departamentos. Muito bem cuidado, com muita natureza. Logo aqui na subida, nós temos o campo 1, que é o campo principal do departamento profissional, né? O departamento profissional conta com 3 campos, né? Esse é o campo 1, que é o campo principal. Temos o campo 5 e, em caso de necessidade, o campo 6. O departamento de base conta com os restantes dos campos, né? Que é o campo 2, o 3 e o 4, e o campo 7 e o campo 6 também, né? Sempre que necessário. Esse é o campo 1, é o xodó do CT, onde o profissional treina diariamente. É um campo muito bem cuidado, né? Com gramado de alto nível, né? De muita qualidade, né? E que, em caso de necessidade, também o campo 1. Né? Ano passado ele atendeu a categoria sub-20 na preparação para a Copinha. E aqui está. Anexo ao campo 1, mais à frente, nós temos a sala de imprensa, né? Que é onde recebe-se, né, os jornalistas para as coletivas de imprensa. E anexo à sala de imprensa nós temos o departamento profissional, né, com toda a infraestrutura que atende ao departamento profissional, denominado Centro de Excelência. Bom, aqui nós chegamos no departamento profissional, né? Próximo ao nosso centro de excelência. E aqui eu estou apresentando a vocês a nossa sala de imprensa, que é onde o departamento de comunicação usa para atender a todos os jornalistas, né? E onde todas as coletivas de imprensa acontecem. Boa tarde, Bosco, tudo bem? Todas as entrevistas são dadas aqui, todos os atletas recebem a imprensa nesse setor. Agora nós caminharemos para o Centro de Excelência, que é onde todos os atletas, né, e todo o departamento profissional, né, fica. Bom, aqui nós estamos no Centro de Excelência do Departamento Profissional. À minha esquerda nós temos a sala da comissão técnica, né, que atende a toda a comissão técnica e também gerência, né, e supervisão de futebol. Aqui é o salão principal, né, aqui nós temos a fisiologia, né, que atende também o departamento profissional. Esse é o vestiário onde os atletas utilizam, né, hoje não está movimentado porque é um dia de folga, né?
E aqui nós vamos para a sala de fisiologia. Essa é a sala de fisiologia, nutrição e ao fundo nós temos o SIGA, né, que é o departamento de análise que atende especificamente o departamento profissional. Da fisiologia, aqui nós temos o departamento médico do departamento profissional. Tudo bem, doutor Haroldo? E aí? O doutor Haroldo, um dos mais antigos médicos do clube, que representa a área de cardiologia junto com os outros departamentos médicos também. Obrigado, doutor. Obrigado. À esquerda, o administrativo e supervisão do departamento profissional. E aqui é fisioterapia, né? Uma fisioterapia que atende também a todo o elenco. Anexo à fisioterapia, nós temos a academia, né? Uma sala em anexo para otimizar todo o trabalho que é feito, né? Em termos de recuperação dos nossos atletas. Aqui está toda a academia que atende ao departamento profissional. Agora nós iremos conhecer o hotel do profissional. Vem comigo. E aqui nós estamos no hotel do profissional. E aqui nós estamos no hotel profissional, né, essa é a nossa recepção. Acima nós temos os quartos, né, são 20 quartos que atendem 39 atletas, 39 pessoas. Né, aqui é o refeitório do profissional, né, com uma sala social. Ao fundo nós temos um deck. Aqui é o auditório que atende exclusivamente o departamento profissional. Essa área onde os atletas fazem as suas refeições, né? Assim como a comissão técnica, anexo à nossa cozinha, está exclusivamente para vocês conhecerem. Aqui é uma sala social onde os atletas batem o papo, comissão, né? Descansam também, período ou outro. E aqui ao fundo nós temos um deck, né? Uma área aberta, né? Com churrasqueira, né? Uma confraternização, onde os atletas utilizam também uma área aberta para um excelente convívio. Agora nós vamos conhecer o alojamento. Aqui é o primeiro andar do alojamento, né? Como eu disse, são 20 quartos que atendem 39 pessoas. Aqui é o primeiro andar. Normalmente os atletas ficam no andar de cima, né? Um pouco mais reservado. E agora nós vamos conhecer um dos quartos. É um quarto duplo, né? Com suíte, banheiro.
né, que acomodam dois atletas confortavelmente, e aqui é uma das acomodações. Bom, pessoal, essa é a Cidade do Galo, o melhor CT do Brasil. Como eu disse, é um CT compartilhado, que atende o departamento profissional e o departamento de base. É um CT que nós contamos com 7 campos, né, dividido entre as categorias. Hoje, aproximadamente, na Cidade do Galo, estão 250 funcionários e colaboradores, né, um CT gigantesco, né, uma potência, né, com uma alta demanda diariamente para que não só os funcionários, mas também os atletas tenham as suas demandas atendidas e com a melhor qualidade. Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado. Até uma próxima.